Estão aqui testando a paciência para que pegar. Tá difícil. Tá pegando alguma coisa aí, ó? Filho de fazendeiro. Ali é a fazendeira. Aquela lá menor que os outros lá. Vem fiscalizar. Pegar mesmo que é bom? Nada. Ali tá minha boia. O Douglas acabou de jogar a farinha. Olha, ah, tá pegando, tá pegando. Parece que é alarme falso. Ele sabe que esse povo tá conversando ali. Daqui é a fazendeira. Tutorial de como pescar. Pega um banquinho de R$56. Que veio do Espírito Santo. Que veio do Espírito Santo. Sua terra. Pegou daquele cara que tava escondido. Vai na roça. Vai na cidade, no mercado, compra a isca de R$20. Compra o chapéu e peixe. Chapéu. Tá. Um litro de cachaça. Faz uma ração. Um litro de cachaça mineira. Um tablet CCE. Cachaça mineira, né? Qualquer cachaça mineira. Cachaça mineira. Ali é tel. Que fique bem claro que hoje é domingo. Dia 1º de julho de 2010. O horário agora são exatamente, vamos ver o horário aqui, 5 e alguma coisa, 55, Eu Sou a Lenda. O sol, lá tem o sol, Will Smith do Eu Sou a Lenda. É o sol, o sol. Já assistiu esse filme, Maria? Não. Sol. Will Smith do Eu Sou a Lenda. Muito bem, é, dia, tá? É dono da fazenda. É, então, a área é legalizada, a Polícia Federal não pode vir atrás. Lembrando que aqui quem manda é a Maria. Quem manda é a Maria. E os jagunços dela. Isso. A gente está sendo monitorado aqui via satélite. Isso. Os jagunços aqui. Opa, opa. Vamos ver como se pesca em momento real da pescaria. Os jagunços estão vendo nós aqui pelo drone. Drone. Vamos esperar aqui, roubando. Olha que perereca pro pesca. Ele é grafista, uma boinha, eu tô só girando lá, deve ter pego alguma coisa lá. É o Fred. Fred. Aquela boinha lá tá girando, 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 e pegar mesmo que é bom, né? Ele sempre vem pra beirada, né? É. Engancha. Por que eu desisti da boia? Porque o vento tá empurrando ela em direção à beirada, engancha naqueles matos, tá? Olha. Ouviu como é que o Theo fala? Como é que o Theo é sabedor das pesquisas? O Theo é o tipo que vem pescar, a gente fica 6 dias na beira da água. Botando só isca. Depois começa a pescar. Tomando cerveja. Tomando cerveja. Tomando pinga mineira. Se minha mãe estiver vendo isso, mãe, eu não bebo cerveja não, tá?
esse vídeo é mentira. É do Douglas, é mentira, ó. O Douglas trouxe até um negócio aqui dentro aqui. Trouxe até limão. O limão porque trouxe aí é pra poder. Opa! Maria, pegou um peixe tô agora. Roubando, gente. Deve ser tudo político esses peixes. Eu vou colocar o nome desse vídeo aqui. É Peixes Eleitores. Não. Não. Esses peixes é fake. Não. Eleitores não, né? Peixes políticos, pode ser assim? Isso. Então vi não do vídeo, será peixes políticos, porque o peixe escolhe o que é que ele vai pegar. Só rouba da gente. Como diz a minha filha, deixa seu like, curta e compartilhe. Assine o canal. Assine o canal. Esse é o canal de quê mesmo? Esse é o canal de... Agora não pode, mas vocês estão fazendo. Porque uma hora você tá postando aula, uma hora posta violão, uma hora posta isso. Pescaria. É. É aqui é a vida do professor. É... Olha, peixe, Douglas pegou um peixe. Que peixe é esse, Douglas? Esse peixe, no caso, ele escapou no caminho. Ele... Olha, cuidado com o perigo, Douglas. Mexe nesse anzol. João matador de onça, com coral. Aqui. Matador de onça vem pescar. Sérgio, derrubou um peixe. Aí. Você tá ligado quando ele falou pra mim que fez um vídeo? Peraí, saiu. Ele falou pra mim que fez um vídeo, vai postar. Nesse vídeo é tipo um lomotif. Tem todo mundo no vídeo. Você colocou carne? O que você colocou aí? Carne. É cuspir nos olhos. No é porque é peixe pequeno. É, eles são tão. Vou mais alimentar você. Muito bem, muito bem. Olha que lugar bonito. Olha o peixe do Theo, o peixe do Theo ali, ó. Olha o Theo, pegou o peixe. Olha lá, ó. Vamos dizer o peixe que o Theo pegou. Olha o peixe, olha o peixe. Olha o tamanho do peixe dele, ó. Olha, é Theo. Que peixe é esse, Theo? É Japacim Sanaã. Japacim Sanaã, esse peixe aqui. Caramba, só. Muito bem, gente. Ó, vai curtindo aí pra vocês saberem mais. Também não, Maria. Deixa eu falar aqui, não, senão fica mais feio. Olha aí, ó. Vai pegar as falsas. Depois. Daqui a pouco. Voltamos daqui a pouco com a traíra pega no anzol. Vamos ver se eu peguei a traíra. A hora da verdade. Mais um anzol perdido. Eu peguei, olha ela aí, ó, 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 ah, bicho doido, senhor. Aqui tem coragem, senhor. Aqui é bruto, nós pega os bichos mesmo, essa é a traíra, ô, bicho doido. Acredita que a traíra tá com um anzol quase no estômago, olha só, onde é que tá o anzol do bicho?
Tá bom, gente. Pelo menos um. Tá pego. O Douglas acabou de pegar uma falsa. Acho que tá brilhando o zoinho do bicho. Eita, desgraça. Eita, viado. É doido, é bonito o bicho, hein, menino? Bonito, é feio demais. Bicho. É doido, só. Que é, Théo? Você é bonito, rapaz. Você é mais bonito que o meu. Agora esse tambaquizinho do André aqui é... É nós, hein, Maria? É nós. O pior que não dá nem pra competir, porque o André pegou um peixe tão grande aqui que vai ser raridade se a gente conseguir pegar também um ambari. Não dá nem pra competir. Já temos atualizações. Vamos à contagem final agora do peixinho. Aí, ó. Um tambaqui. Eu acho que eu peguei um pouco escuro. 2, 3, 4, 5, 16. Ih, tá vivo. 17. Põe o dedo pra ver se macho te morde, Douglas. Contou? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. 10. 11. Mais ou menos aí uns 14 quilos de peixe. A gente inventa, mas não aumenta. É, então aqui foi o Step Rei da Pescaria. Senhor Douglas, o filósofo. O que é pescar? Depende do que é pescar. Depende do modo que veio. Pescando. Senhorita Maria, dona Renata, e o seu Teco fez cachaça pra nós? Cachaça não, é como que não? Desculpa, cachaça não, gente, é leite. Não. E eu que tava gravando tudo aqui também. Eu falei pra Maria, eu tinha mandado mensagem, tirar